Bola na Torre. Oferecimento Magazan. Você quer, você tem. Hospital Beneficente Portuguesa. Do passado ao futuro, fazendo parte da sua história. Biscoito Trigolino. Me leva que eu vou pro jogo com você. Laboratório Amaral Costa. Especialista em cuidar de você. Cerveja Tijuca. Para todos os momentos. Unimed. Aqui tem cuidado. Aqui tem saúde. Aqui tem Unimed. Mais barato. Cada dia melhor. Alô, amigos. Sejam bem-vindos ao Bola na Torre de hoje. Estamos aqui ao lado dos companheiros Gerson Nogueira e Giuseppe Tomazzo. Tem repá pra lá, tem repá pra cá, até o brasileiro chegar. Tem Copa Verde e Parazão em ritmo de decisão. Aguenta, coração. O Bola na Torre já está no ar. Parazão 2024, acabou a fase semifinal e agora é hora da decisão. Repá, mais um clássico rei para decidir um título estadual. O Paysandu em busca do seu 50º título. O Remo em busca do seu título de número 48. Disputa pesada. Hélio dos Anjos nunca perdeu um clássico, nunca perdeu um repá. Gustavo Mourinho está invicto à frente do Clube do Remo. O Papão está invicto no Campeonato Paraense. Enfim, muitos ingredientes para esta grande decisão. Aliás, um início de abril, a primeira quinzena de abril, recheada de clássicos. Vamos ter quarta-feira o jogo de ida da fase semifinal da Copa Verde. Primeiro jogo da fase semifinal da Copa Verde, Remo e Paysandu, 20 horas no Mangueirão. Domingo, dia 7, 17 horas no Mangueirão, o primeiro jogo da final do Campeonato Paraense. Quarta-feira, dia 10, o jogo da volta da fase semifinal da Copa Verde. E no dia 14, o outro domingo, daqui a 15 dias, teremos então o jogo que vai definir o campeão paraense. São quatro clássicos Remo e Paysandu. E como o Paysandu chegou à decisão do Parazão 2024? No confronto contra o Águia, no chaveamento, empatou em Marabá em 1-1 e ontem meteu 4-0 na Curuzu. Ficou fácil, extremamente fácil para o Papão. Vamos ver os gols do jogo? É aquela história. Dois vira, quatro acaba, né? Primeiro tempo, Jean Dias cobrou, jogada ensaiada, falta batida para o Leandro Vilela. Ele saiu da marcação e colocou por cobertura, fazendo 1-0 para o Paysandu, logo a 8 minutos da primeira etapa. Que facilidade, hein? Ainda no primeiro tempo, bola do Edinho para a área e o Lucas Maia de cabeça testou de cima para baixo para fazer 2-0 para o Papão. Início do segundo tempo e saiu o terceiro gol bicolor. Pênalti cometido infantilmente pelo Alan Maia em cima do Edilson e a cobrança do Nicolas para fazer o seu 10º gol no Campeonato Paraense, 3-0 para o Paysandu. E ainda houve tempo para o quarto gol. O cruzamento da esquerda para a direita, o Wanderson cabeceou, o Axel Lopes rebateu e o Carlão, o outro zagueiro, como se centroavante fosse, como se fosse o Nicolas ali chegando para conferir e mandar para o fundo do barbante. 4-0 para o Paysandu. Como é que esta chave, como é que esta semifinal ficou tão fácil para o Paysandu? Quase 10 mil torcedores na Curuzu ontem à tarde, tarde e noite, né? E a festa bicolor realmente varando a noite. Como é que o Paysandu transformou este jogo, esta disputa, em algo fácil? E não parecia que seria assim. Gerson Tomazzo, boa noite, um abraço a vocês. Boa noite, Tomazzo. Eu acho que o Paysandu teve a postura que sempre se espera do time do Hélio, né? Um time que se impõe, ocupa o campo adversário. E o Paysandu, antes mesmo do gol, já tinha fechado ali as saídas, né? do Águia. O Águia, que normalmente é uma equipe impetuosa, né? Que também ameaça, principalmente pelos lados, Bruno Limão, Alan Maia. Só que o Paysandu se apropriou ali do terreno pertencente ao Águia. E aí veio o gol, né? Um gol muito bem
executada a jogada, né? O Jean Dias para o... Coisa rara. Rara no nosso futebol, né? Sempre alguém falta ao ensaio. Ao ensaio. E a finalização também, né? Tinham 6 jogadores do Águia ali dentro da trave, né? Deu uma cavadinha. Ela foi meio de curva, né? Entrou ali, perfeito. Olha aí. Né? Espetacular, um gol muito bonito. Aí o Paysandu continuou mandando, o Águia não ameaçava. Chegava muito de vez em quando, mas sem aquela força e sem confiança, né? O Águia parecia um time sem confiança. Eu vou dizer algo que a palavra às vezes é pesada, mas o Águia ontem se apequenou. O Águia jogou como um time pequeno em muitos momentos. Não parecia o campeão paraense, né, da temporada. Mas não foi também uma imposição do Paysandu? Sim, mas muito mais pela imposição do Paysandu. Méritos do Paysandu. Mas... Agora, também foi uma tarde... Assim, não, infeliz do Águia. Infeliz do Águia também. Jogou... Agora vem se juntar, né, Guerra, aquele... São 3 jogos, Paysandu e Águia, 8-1. 8-1, placar agregado. Hã? Placar agregado da semifinal, 5-1, Paysandu. Daí eu insisto, né? Houve sim um apequenamento. Agora acho que o Paysandu teve todos os méritos. E o Hélio, no fim do jogo, falou que poderia ter sido 6, 7. 7 talvez não, mas 6 dava. Foi a mais consistente apresentação do Paysandu na temporada? Eu dizia antes que a melhor tinha sido aquela do Águia, lá em Marabá. 3-0. E agora eu entendo que esta foi mais completa. O Águia foi o sparring perfeito do Paysandu. Porque naquele jogo ainda houve momentos em que o Águia criou dificuldades, ameaçou, perdeu gols. No jogo de ontem teve uma chance, né, Clara, o Águia? Uma. Mas o Paysandu foi dominante do princípio ao fim, jogou com segurança. E o toque de bola, né, esse lançamento para o lance que terminou no penal do Alan Maia, foi aquele lançamento com nojo, né? O cara toca assim na bola, hein, Eduardo? Não, 3 dedos. O Edilson fez a melhor partida dele, na minha opinião, na temporada. Grande exibição muito do Edilson. Bem, foi muito bem. Muito não, bem. O Edilson ele já subiu de produção. O Wanderson, né? Jogou bem ontem. Jogou, a zaga foi uma das melhores dele no campeonato. O Wanderson com o Lucas Maia. Com o Lucas Maia, eu acho que eles formam realmente a dupla de titular. E o Leandro Vilela, pra mim, tem um negócio que é precioso no meio campo. Ele praticamente não erra, né? Você não vê passe errado. E para um jogador de meio campo, isso é decisivo. Interessante que o Paysandu perdeu logo no início o Jean Dias, lesionado, e o Edinho entrou e foi muito bem. Muito no bem, jogo, acabou participando da jogada. Já vinha vindo bem. O cruzamento com o Lucas Maia foi dele, não foi? Foi dele, a cobrança de falta foi dele. Então o Paysandu realmente mostrou. O Paysandu tem 2 caras de bola parada hoje que são muito, assim, impetuosos e quase letais, que é o Robinho, quando vai bem, né? E o Edinho, né? Na bola parada, o Paysandu hoje, ela... Ainda tem o Vinícius Leite, né? Quando está nos grandes... Eu ia caracterizar, dele, né? Quando a gente fala, né, que o time pode oscilar, o Paysandu não teve oscilação no jogo de ontem. Pois é, foi completo, ele foi linear, né? Não houve situação... E não deu chance pro Águia. Não, e mesmo quando houve mudança como essa do Jean Dias, um jogador fundamental no ataque, né? E estava bem no jogo, a jogada ensaiada e tudo... E aí sai, e o Edinho entra tão bem ou melhor do que ele estava. O Edinho que já vem bem. Jogo contra o Manaus, o Edinho entrou muitíssimo bem. O jogo ficou tão fácil para o Paysandu que o Hélio saiu mexendo no time para poupar jogadores já para o confronto contra o Remo na Copa Verde. Verdade. Né? Tirou o Nicolas, tirou o Vinícius Leite, tirou o Lucas Maia para colocar o Carlão. Né? O Brian foi o lateral esquerdo ontem, porque o Kevin... Foi tranquilo, o Brian. Jogar. Foi tranquilo, não tava o Brian. Legal. O Brian tranquilo. Todo mundo esteve no nível e muito vai bom. Jogar possivelmente quarta-feira, porque é bom lembrar que na Copa Verde o Kevin não vai jogar. Uma suspensão, ele né? Ele tem uma suspensão. E nem o Vilela, que também levou o terceiro amarelo. Então são os 2 desfalques do Paysandu pro jogo da quarta-feira, né? Da Copa Verde. Agora tem João Vieira, né? Sim, o João Vieira também jogou muito bem bola ontem. Na opinião do Hélio, ele foi o melhor, né? Se a gente pesar, é difícil até, porque vários jogadores... Se for começar a enumerar aqui, muito se difícil. Perde. Mas o Hélio, eu fico com a voz do relator, né? Ele encheu a bola do João Vieira. E a gente vai continuar vendo imagens do jogo para mostrar como essa postura do Paysandu, ela traz uma autoconfiança para esse momento decisivo. O Paysandu tem 4 decisões agora, antes de começar o Brasileiro. O Hélio até brincou na coletiva, ele disse o seguinte: olha, vocês vão ter 2 semifinais de Copa Verde,
duas decisões de estadual e de prêmio vocês vão ganhar ao jogar com o Santos, lá na casa do Santos, no jogo de abertura do brasileiro da Série B. Não, e pode decidir a Copa Verde também, ninguém sabe. Mas, não, sim, mas a Copa Verde só decide em maio, né? É, sim, mas já com a Série B em andamento. Ele está dizendo assim, já, são quatro jogos e o início tá da Série B. E mais um peixe. Tem um jogo em abril da final da Copa Verde e o outro em maio. E agora me deu medo, porque eu vi o Santos jogando agora com o Carille, meu irmão. Vai ter que jogar. Não, e bola, o Santos bicho. Armou principalmente a defesa. É. Mas voltando aqui ao nosso, né, ao nosso tema, né, Gui? Sim. Deixa para lá, falta muito tempo ainda. Mas tranquilo. Deixa o Santos para lá. A defesa do Paysandu também, aí entra um aspecto, né? Também o Águia não. O sistema que o Paysandu empregou no jogo não permitiu ao Águia também pressionar tanto as últimas linhas do Paysandu. O Águia, inclusive, em alguns momentos, depois de sofrer o primeiro gol, parecia um pouco assim, assustado, né? É uma situação nova, porque a gente vê o Águia sempre uma equipe muito, muito forte, né? Emocionalmente. Isso, inclusive. Exatamente, madura. É um time que não se abate. Chegou um momento do jogo que o Águia tinha jogado a toalha. Início do segundo tempo ali, metade do segundo tempo já era. E realmente o placar, né, não animava, não dava para animar. Mas olha, uma atuação do Paysandu muito boa, muito bem encaixada. Para deixar o torcedor naquela expectativa mais positiva ainda. E com respostas individuais muito boas. Isso que é o importante, né? Mostra, até porque a parte física, né? Os jogadores também estão evoluindo cada vez mais. E isso explica, né, esse nível que o Paysandu alcançou. Esse lance aí foi incrível, né? Os dois zagueiros na área, porque o Paysandu tinha... O Carlão tinha feito um gol assim contra quem? Contra o Ji-Paraná, não foi? Eu acho que foi. O Manaus. Não, o Ji-Paraná. Que o goleiro deu uma rebatida, o Nicolas ia fazer o gol e ele chegou. Ele antecipou. O jogo ficou tão decidido que o Luiz Flávio de Oliveira, com 45 no segundo tempo, encerrou o jogo. Pra que mais coisa? Pra que acréscimo, não precisa. Deixa a torcida festejar. E aí as imagens da torcida bicolor, quase 10 mil pessoas ontem na Curuzu para acompanhar esta vitória esmagadora do Paysandu sobre o Águia. Avassaladora, né? E agora são quatro decisões. Como é que faz, hein? Como é que administra? Semifinais da Copa Verde e final do Parazão. Tem como? Acho que... Ou vai com tudo para tudo? Não, tem que ir com tudo para tudo. Aí, não permite, não, né? A história do clássico não permite isso. Não permite, né, por exemplo, se poupar, né? Não cabe. Porque numa dessa de se poupar, você... Eu acho que, por exemplo, a ausência de alguns jogadores do Remo hoje já é um reflexo do que vai acontecer pela frente. Né? Assim como o Paysandu fez, que o Hélio acabou tirando alguns jogadores para evitar esse desgaste maior, pô. Sabe que até o Até porque o desgaste vai ser grande. Vai ser grande. Em 12 dias, né? Serão quatro clássicos. E tem muito tempo de treinamento. De 3 a 14, quatro clássicos. Muito pouco. Ou seja, intensidade absurda, né? Entrega total. E a pressão, né? Valendo muito. Sim. Valendo muito. Inclusive para os técnicos. Sim. E não tem tempo de folga, porque acabou, na semana seguinte começa o brasileiro. Eu repito sempre, né? Esse tipo de maratona é um perigo para técnico. O Paysandu, ele tem o Carlos Maia e o Brandon, que ele pode usar ainda na Copa Verde. Só na Copa Verde. No Paraense... Parazão, não. Não, o Quintana foi contratado zagueiro só para o brasileiro. Cristóvão. O Cristóvão, que está chegando aí, o meia central. O Paysandu ainda deve contratar mais um volante, um lateral, um atacante... Tudo é para o brasileiro. O Remo, ele tem o grupo de trabalho que está aí para a Copa Verde e para o Campeonato Paraense. Enfim, o Paysandu tem, eu estou colocando isso para perguntar para vocês, o Paysandu tem um elenco maior, ele tem, digamos assim, mais flexibilidade na administração do elenco, no movimento do elenco? Com certeza, eu acho que o elenco do Paysandu, e falando primeiro de quantidade, é mais farto, né? E quanto à qualidade, em relação ao que o Remo tem, eu acho que é uma equivalência, mas em alguns setores o Paysandu leva vantagem. Por exemplo, o Remo hoje está praticamente sem volante, né? E o Paysandu tem
Tem até gente demais para a volância. Ganhar, pode ganhar o Netinho a qualquer hora, né? Qualquer momento. Mas não para essas quatro pugnas. Agora não. É, e eu estou falando das pugnas, né, que tem aí. Olha, o Rosival está mandando dizer para você, Gerson, de Paraná e Paysandu foi 0-0, o Carlão não fez gol. Não, mas foi um desses jogos contra equipes... Foi contra o Rio Branco. Rosivaldo mandou logo o puxão de orelha dele aqui. É, aurinegro, né? Abraçando meu amigo Del Filho, que é o diretor de competições da federação, está acompanhando o programa e lembrando que o Águia vai disputar a semifinal 2 da Copa Grão-Pará e deve jogar quinta-feira à noite, quinta, 20 horas, do Zinho Oliveira, o jogo Águia e São Francisco. Águia e São Francisco. É um jogo só, né? É um jogo só, partida única, para ver quem chega à decisão da Copa Grão-Pará, que vale vaga na Copa do Brasil. Pô. É importante destacar, o Paysandu ontem e o Remo hoje garantiram vaga na Copa do Brasil do ano que vem, além de chegarem à decisão do Campeonato Paraense. Vamos aproveitar, então, para ouvir as análises, tanto do Hélio dos Anjos quanto do Matheus Sodré no pós-jogo de ontem. Não somos superior a ninguém antes do jogo, mas depois do jogo nós somos superior. Né? Foram 4-0, poderia ser 6, poderia ser 7. Né? Antes do 1-0 nós tivemos chance, depois do 4-0 nós tivemos 3 chances. Né? E a equipe foi muito bem coordenada, alguns jogadores crescendo muito de produção. Né? Isso é fundamental. O jogo foi tão bom, na minha visão, que eu fiz 4 substituições para segurar jogador. Você vai jogar contra o Águia é o maior time do mundo. Olha, o Águia veio aqui e ganhou. Olha, o Águia vai fazer. Porque o que se cria num campeonato regional é fazer com que um chegue fraco na decisão. Escolher o Paysandu para chegar fraco na decisão. Tá entendendo? Mas a gente tá aí dentro do nosso trabalho, dentro da nossa simplicidade. Infelizmente não foi o resultado que nós esperávamos, né? Se tratando de um jogo decisivo desse, mas eu costumo enaltecer demais esses jogadores, da forma que a gente saiu do buraco, chegamos até aqui com muito trabalho, muita entrega, né? Infelizmente o resultado, como eu falei, não é o que nós esperávamos, dá pra gente ter feito sim uma partida melhor, acredito que a ansiedade e o gol no início tomou conta um pouquinho da nossa equipe, aí você volta pro segundo tempo e tem também novamente um gol cedo, eu acho que foi fundamental aí pra gente não ter uma reação, né? Mas é como falei, levantar a cabeça agora, trabalhar, temos dois objetivos grandes ainda na temporada, buscar essa vaga na Copa do Brasil e também começar a trabalhar aí em busca da Série D. Agora é olhar pra frente, o Águia tem exatamente esse jogo contra a equipe do São Francisco, e tem a terceira fase da Copa do Brasil, além da Série D, Águia e Cametá. A Tuna é que vai ter agora a Copa Grão-Pará e aí vai parar, vai encerrar a temporada. Já tem o calendário do ano que vem. Que terá a Série D como Águia também terá. E o Paysandu agora é maratona, não tem jeito. Virou o primeiro trimestre, quando se imaginou que março seria o mês de maior intensidade do Paysandu, na verdade, será o mês de abril, né? Vem aí, abril com tudo. Abril com tudo. Chegando o mês de abril, mês de aniversário da Rádio Clube, 96 anos, bola na torre caminhando para 25 anos agora, né, Tomazão? Bodas de ouro. Rapaz, não, bodas de prata. Bodas de prata, perdão. Jubileu de ouro sou eu, que já vou para 50 anos de carro. Rapaz, tá na hora de pensar, né? E outros caminhos, né, Tomazão? Sei não. Muito bem. Vamos pro Pinga Fogo da galera. É com você, Tomazão. Você me pega de surpresa aqui, aí eu tenho que botar a minha água, que é patrocinadora de Remo Paysandu, Tuna, a melhor água, a que tem o pH 8, né? Mais alto, autoimune, hidrata 10 vezes mais. A Azuzinha, que é a oceânica, a alcalina, a isotônica. Zero, a verde, que é zero sódio. E olha, hoje eu trouxe aqui, eu sempre falo a galera, pô, você não mostra? Tá aqui o Bora Beber. Bora Beber, guerreiro? Olha aqui, ó. É o energético. Porque você pode ir aí no site, o emporiostx.com.br, e você pode usar o cupom, o Bora na Torre 20, e qualquer produto, além da água, o energético, o Bora Beber, tem a Casa Perini, vinho, tem outros produtos, e você vai ter 20% de desconto. Então, não perca essa oportunidade.
Se hidrate e curta no empório.stx.com.br. Aqui o Ângelo Augusto do Telégrafo. Gerson, o que houve com o Vinícius Leite? Parece ter caído de produção nesses últimos jogos. Eu acho que o Vinícius é um jogador que depende de continuidade, né? Uhum. Eu não sei se a questão física está abalando, porque o Hélio, depois do jogo lá em Marabá, falou de uma série de jogadores que estavam sofrendo, né, com o problema da virose. Pode ser o caso do Vinícius, a gente não tem essa informação. Não, tem jogadores que estavam totalmente debilitados. Pois é. Agora já estão todos liberados pelo Departamento de Saúde, à exceção do Jean Dias, que entrou. E o Michel Macedo também, né? Não, já está liberado. Houve encontro e todo mundo liberado. Em defesa de Vinícius Leite, só queria dizer para o nosso telespectador que há a memória recentíssima daquele gol de placa dele lá em Caxias do Sul. O Diego Oliveira, da Maracangalha, pergunta se o gramado do Mangueirão vai aguentar esses 4 jogos seguidos com tanta chuva caindo em Belém. Seguramente, sim. Nosso querido Raimundo Nonato Mesquita dá o trato lá. O Márcio Almeida do Pará. O goleiro da Tuna não seria uma boa opção para o Paysandu, Tomazão? Tanto para o Remo como para o Paysandu. Muito bom goleiro, né? Aliás, assim como o Germano, né? Assim como o Germano. Aqui para nós, nesses últimos campeonatos regionais, foi o campeonato que revelou os melhores goleiros, hein? Aqui para nós. O Idemar Almeida, da Marambaia, ele diz que o Morínigo vai ser dispensado na semana que vem. Já está dizendo que o Paysandu vai ganhar do Remo e por isso isso pode refletir. É torcedor do Paysandu, obviamente. Elton Gomes, do Mangueirão, o Paysandu tem que amassar o Remo desde o início. Davi Sades, da Cremação, só para avisar para a torcida do Remo que do lado do Paysandu tem o Mister Hélio dos Anjos, que nunca perdeu um clássico. Jaime Pantoja, do Coqueiro, o Papão vai ser campeão invicto, um forte abraço. Marcos Cruz, do Una, quem está mais preparado para o Repá? Gerson, é a pergunta dele. Essa questão de preparação, acho que não, a palavra preparação não explica, mas eu acho que quem está mais motivado e com razão pela campanha, pela invencibilidade no campeonato, é o Paysandu. Maria Castro Pinheiro, de Coraci. Tomazão, o Betão do Águia, o zagueiro, não seria uma boa para o Papão? Mas não vai caber tanta gente lá, né? tem muito zagueiro já. Muito bem, já a gente volta para falar do Clube do Remo. O Leão venceu a Tuna, carimbou o seu passaporte e está também na decisão do Parazão. Já para você. A Beneficente Portuguesa inovou mais uma vez. E unindo tradição e modernidade, apresenta agora o São João de Deus. Conforto e cuidado aliado à mais alta tecnologia. Exames de diagnósticos por imagem, novos consultórios e exclusivo centro de cardiologia. Tudo para a sua tranquilidade. Nova urgência e emergência de ortopedia e traumatologia, com equipe multiprofissional dedicada e pronta para te atender 24 horas por dia. A Beneficente Portuguesa tem tradição e tecnologia para cuidar de você. Aqui tem o melhor preço. Vem pro Famosa. Batata escovada 6,50 o quilo. Óleo composto Carmelita 8,69. Maionese Renner 4,49. Famosa, o melhor preço pra valer. O governo do Pará está pagando o maior salário médio do Brasil aos professores. São quase R$ 11.500 de remuneração. Além disso, o salário de quem está começando é 80% maior que o piso nacional do magistério. E ainda tem o vale alimentação de R$ 1.000. E eu, que passei a vida dando aula aqui no Pará, fico feliz de ver o professor tão valorizado. Mãe! Ainda bem que a filha seguiu a vocação do pai. Valorizar o professor é transformar a educação. Governo do Pará. Para nós, uma imagem vale mais que mil palavras. Cada vida importa. Todo mundo é parte fundamental de uma história repleta de cuidado, de gente preocupada com o seu bem-estar. Quando se escolhe Unimed Belém, você escolhe um plano para a sua vida, que investe em estrutura, em pessoas e tecnologia, para conquistar sua confiança, seu sorriso e, o que mais importa, sua saúde. Aqui tem cuidado. Aqui tem Unimed Belém.
Todos nós queremos um amanhã tranquilo, não é mesmo? Se você também quer, o Banpará tem a solução perfeita. Com a poupança Banpará, você investe um pouquinho todo mês e garante um futuro mais tranquilo. Com liquidez diária e facilidade de resgate, seu dinheiro cresce sempre ao seu alcance. E o melhor, a poupança Banpará rende todo mês na data em que você aplicou, isento de imposto de renda. Poupança Banpará. Um pouquinho todo mês e um amanhã tranquilo. Banpará. Chegou o Clube Mais, o programa de fidelidade do Grupo Mais Barato. Faça o cadastro nas nossas lojas, no site ou no aplicativo. É simples. A cada compra, você ganha pontos para trocar por brindes ou recebe uma parte do valor pago de volta na forma de cashback. Tá? E ainda recebe ofertas preparadas só para você, de acordo com seus hábitos de compra. Não é sensacional? Participe. É o Grupo Mais Barato fazendo cada dia mais. Para te ver, cada dia melhor. Mais barato, cada dia melhor. Na praia, bar ou encontro com os amigos, a cerveja é Tijuca. Refrescante, saborosa. A escolha certa para os encontros mais divertidos. Cerveja Tijuca, para todos os momentos. Aprecie com moderação. Produto destinado a adultos. Me leva que eu vou, Trigolino. Os biscoitos que combinam com todos os seus momentos. Deixa a pausa do trabalho irresistível. As manhãs e tardes com gostinho especial. Recheia o lanche com diversão e muito sabor. E te inspira com receitas incríveis. Viu? Esse sabor vai te levar às alturas. Biscoitos Trigolino. Me leva que eu vou ser sua melhor escolha. As melhores ofertas e os melhores produtos das marcas Samsung, Motorola e Epson estão no Magazan. Tecnologia e qualidade por um preço imperdível que só o Magazan tem. Aproveite para levar o que há de mais moderno com as ofertas Magazan, que são muito mais que especiais. Samsung, Motorola e Epson com preços imbatíveis. Já sabe, só no Magazan. Magazan. Você quer, você tem. Conheça o check-up executivo do Rick Bay Amaral Costa. A solução para pessoas que buscam uma avaliação completa no seu estado de saúde, com o objetivo de identificar possíveis fatores de risco e prevenir doenças que possam afetar o seu bem-estar. No check-up executivo, você irá utilizar seu tempo, realizando todos os exames laboratoriais e de imagem. Além de avaliações médicas feitas em um único dia, com a exclusividade que só o cliente Unic tem. Visite o Unic, que está localizado no quarto andar da unidade Antônio Barreto. E conheça as soluções de saúde do Unic by Amaral Costa. E nesta tarde e noite, no Mangueirão, com mais de 13 mil espectadores, Remo e Tuna se enfrentaram e o Leão levou a melhor. Fez 2-0, construiu o placar na segunda etapa, depois de um 0-0 aperreado no primeiro tempo. O Ítalo, tem sido, né? É. O primeiro tempo do Remo. O Ítalo de cabeça e o Jaderson fizeram os gols do Clube do Remo. A gente vai falar exatamente desta partida, desta classificação do Remo, dessa chegada do Remo à final, neste enfrentamento contra a Tuna Luso brasileira. Primeiro, o cruzamento do Ronald perfeito para o Ítalo cabecear na pequena área, né? Já a gente vai mostrar os Segundo, é o segundo, né? É. O Ronald tem feito dessas, né? É, tem sido. É o principal assistente. É o principal e assistente. E depois do pé do Vitor, na metida de bola dele, né? Olha aí. Jaderson. O domínio e o cruzamento para o Ítalo cabecear na pequena área. E o Ítalo, ele deu um passo à frente e recuou, o Dedé foi. Ele testou com tranquilidade. É a manha, né? É, para fazer 1-0. E depois, o gol do jogador que eu considero o melhor do Clube do Remo no período Gustavo Mourinho. É? Jaderson. Eu só não chamo de Azougue, porque Azougue só tem um. Raimundo Nonato Mesquita. Mas é o dínamo do Clube do Remo. Seguro. Esse é Jaderson é impressionante. Ele tem jogado em todas as posições, né? Hoje ele jogou como primeiro volante. Ele começou o jogo como primeiro volante. E ele cresceu muito a partir da chegada do Mourinho e da mudança no aspecto de rendimento físico da equipe do Remo. Impressionante. É isso que eu ia dizer. Ele cresceu muito. É um jogador que vai. Ele atravessa, né? Ele vai de uma área a outra.
chegou no final do jogo para pisar na área. Para pisar na área e fazer o gol. E ele teve tranquilidade, ele escolheu para onde bater. Escolheu, ele tirou do goleiro. Ele tirou do goleiro. E o goleiro tinha feito uma defesa antes numa espetacular. Uma jogada do Ronald, que ele deu um totozinho assim para trás. O Ronald levantou uma bola. O Ítalo bateu. Jogada de futsal, né? Foi, aí o Ítalo chegou batendo. E bateu bem, mas o goleiro da turma foi muito bem. E o Iago defendeu. Com um lado, com a mão aqui. É aquele aquela defesa de susto. Agora, Guerreiro, o Mourinho deu lá suas explicações, a gente vai falar sobre isso. Sim. Mas ele brincou com o perigo. Foi mais encrencado para o Remo. Interessante que o Paysandu empatou e ganhou. O Remo ganhou as duas. O placar agregado foi 4-1. Mas essa de hoje foi enrascada. Foi. Melhorou no segundo, mas ainda assim no segundo, antes do Remo fazer o gol, mesmo com as mudanças que já tinham ocorrido... O Marcelo Rangel, ele foi destaque do Remo. Destaque do jogo. No primeiro tempo, aquela bola que acabou resvalando, aí deu sorte. Né? O goleiro precisa ter sorte. Porque aquele tipo de bola, né, ela normalmente vai pro gol, né? Que bateu no braço dele. É, depois, no segundo tempo, várias situações perigosas. A grande questão da Tuna, eu acho que isso ficou bem refletido no primeiro tempo, em que a Tuna teve espaço. O Remo rebatia a bola, né? O Remo dava chutão o tempo todo. Era um bate-volta danado. E a Tuna... O meio, o Remo não existia. Ele tinha a defesa e o colado ao ataque. O meio-campo não existia. Não havia conexão, não havia transição. O meio-campo do Remo não marcava e nem criava. Então ele não existia. E a Tuna só pecou, a meu ver, numa coisa. Ela não tinha repertório de jogadas. Era só cruzamento. E o João Nilson e o Bruno Bispo se saíram bem na bola aérea. E olha que eles enfrentaram o Dedé, que é muito bom na bola aérea, toda hora estava lá em cima, na frente. Né? Aliás, no primeiro tempo, como o Remo não atacava, eu não entendi porque o Júlio César não botou o Dedé fixo no, na área. Porque ele era o cara da bola aérea, né? E realmente... E era que levava perigo. Levava perigo. Agora, no segundo tempo, com as duas mudanças iniciais, né? A entrada do... A saída do Marco Antônio, né? E a saída do Ribamar, não foi? Foram as duas mudanças. Exatamente. Aliás, a saída do Marco Antônio... Foi uma dupla saída, né? Porque ele foi expulso de campo depois. Ele poderia ter sido expulso antes. Mas porque era para ter sido. No lance final do jogo, do primeiro tempo, quando ele encerrou o jogo... Era para levar o segundo amarelo. Aí os deuses da bola contribuíram para que ele pagasse a prenda, né? Expulso infantilmente do banco. Essas situações... Você lembra de uns campeonatos recentes aqui, de Série C, que Remo e Paysandu... Uma sequência de expulsões de gente no banco. É um negócio esquisito, né? É esquisito, ainda tem isso, é esquisito. Aí, o segundo tempo, aí sim, o Remo ganhou mobilidade, né? Passou a sair daquele encolhimento. No início, depois da Tuna, conseguiu voltar para o jogo e deixou o Remo meio atordoado. O Gabriel Furtado muito bem no jogo. O Marcelo Rangel foi um destaque no Remo também, né? Mas eu considero o Jaderson o melhor jogador desse time do Remo. E ele conduziu o time no segundo tempo. Ele foi muito bem na saída de bola, né? Aquela primeira bola. E a entrada do Ronald fez o time melhorar pelo lado. O Henrique entrou bem também. O Kelvin não estava mal. O Kelvin era a única opção de ataque do Remo no primeiro tempo. Eu pensei até que ele não iria sair. Mas Legal ver o Pedro Vitor de volta, né? E sério, depois de quase 260 dias. E no estilo dele. Guerreiro, tu viu? Ainda bateu uma, ele cortou para... Ele queria fazer daquele jeito. Mandou uma de cobertura. Mas você viu a assistência para o Jaderson, né? Foi dele. Sim, foi dele, exatamente. A inversão de bola. Quer dizer, o homem está pronto, né? Voltou mesmo. Hoje a zaga do Remo foi Jonilson, que para mim é titularíssimo. Titularíssimo. Muito bem. Não comprometeu em nada. E o Bispo também não. Também, é isso que eu ia dizer. O Bispo cara não vai voltar. O Líger está fora, por enquanto. O Bispo ficou com uma má fama depois daquela jogada lá do Gilliard, lá em Bragança, né, aquilo ali quase caiu tudo nas costas do Bispo. Tudo. Né? Ele pagou toda a penitência ali, né? Ele foi chamado para dançar, né? Talvez pela batina e tudo. Aí, mas ele realmente foi bem no jogo. Ele e o Jonilson. O Remo não contou hoje com o Renato Alves e com o Matheus Anjos, que estão com virose. Virose saiu do Paysandu, foi pro Remo agora. Almirante ali, perto. Pertinho. Virou a chave. Mesmo com a virose, poderia até estar num banco, mas é melhor segurar porque... Depende do tamanho da virose. Essa virose não está fácil. O Eduardo está 5 dias deitado, não consegue nem levantar para tomar uma. Eu imagino que para quarta-feira os dois não terão condições para a Copa Verde, né?
Mas o Felipinho, que já está na transição, pode ser uma opção, né, para a Copa Verde. O Remo, é bom lembrar, contratou o volante João Afonso, né? João Afonso e... Está aí querendo o Netinho, que está no Paysandu, estão tentando... O Paysandu está tentando liberar o Netinho... E o Yuri. E o Yuri, né? O Na Remo quer liberar, o Netinho. Liberar sem perdas, né? Sem perdas, exatamente. Na verdade, é recompor, né? Recomposição, porque o Netinho iria para o lugar do Daniel, né? Não, é, mas Daniel, já veio o João Afonso. É. Agora, por que o Remo teve, se a gente fizer essa leitura, o Remo fez mais pontos que o Paysandu na semifinal, fez 6-4, porque o Paysandu empatou o jogo em Marabá, e por que ficou essa sensação de que o Remo viveu mais encrencado? Mas para mim, uma explicação bem simples. A Tuna foi muito mais tímido que o Águia nessa semifinal. A Águia foi guerreira. A Águia foi a verdadeira Águia dessa semifinal. A Águia jogou muito. E aqui é importante a gente registrar como o Júlio César conseguiu transformar um grupo de jogadores que ele não tem a fartura, né, que Remo e Paysandu tem. E sem grandes expressões. E reaproveitando os jogadores, como é o caso do Luquinha, que entrou muito bem no segundo tempo. O Gabriel Furtado, ele faz diferença. O Gabriel Furtado, né? É bom jogador, né? Jogador pronto, e, né? E é do Paysandu, né? Ele quer jogo. Quer jogo, né? Ele não tem medo, ele vai pra cima, né? Esse tipo de jogador que confia na própria habilidade. E ele não é só um habilidoso ciscador, ele chuta em gol. Ele é um jogador. A Tuna vai jogar com o Santa Rosa como mandante nesse confronto da Copa Grão-Pará. A federação está tentando definir a data do jogo, né? Esperando até amanhã ajustar. Como o Águia vai jogar na quinta, de repente a Tuna pode jogar até no sábado de manhã, né? E depois, no meio da semana que vem, acontecer a decisão da Copa Grão-Pará, que, repito, vale vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Teremos. E aí é o encerramento da temporada para a Tuna. A Tuna fecha a temporada, mas alcançou o objetivo, a gente pode dizer assim. E se conseguir essa cereja do bolo, melhor ainda para 2025. A Tuna, temos aí a semifinal, né? Semifinal 2, né? Que eles chamam. Podemos ter aí novamente um choque de águias, né? Aliás, foi a previsão de domingo passado aqui no Bola na Torre. Sim. Né? Vocês assumiram o Repá, assumiram Águia e Tuna e Águia na final da Copa Grão-Pará, sendo que um apostou numa águia e outro apostou na outra águia. Né? Eu fui da Águia Guerreira do Souza. Mas por essa bola jogada no sábado aí, essa águia aí... Tá... Quer mudar seu voto? Quero ver meu voto, mas agora a águia, esse bico dela está me deixando cabreiro. Abraçando meu amigo Jorge Portugal, feliz da vida com a classificação do Remo, com a chegada do Leão nesta decisão, está ligado aqui no Bola na Torre. Obrigado pelo carinho, pela audiência. E o Rosivaldo manda, Gerson... O Carlão fez ontem o primeiro gol dele com a camisa do Paysandu. Tá pegando no teu pé. Olha, mas não foi o Carlão, não. Rosivaldo, descobre, avisa pro Gerson quem foi que fez, rapaz, esse gol. Olha, se não foi o Carlão, mas foi o zagueiro que fez o gol. Olha, eu queria registrar zagueiro. Também, né, e estamos torcendo aqui pela recuperação plena do Vander, né? Que teve aquela lesão no último lance do jogo. Muita falta de sorte, né? Porque não houve maldade nenhuma. O Henrique acabou caindo por cima dele, mas sem nenhuma intenção. Exatamente. E foi consequência do chute. Né? Recuperação plena para o Vander. E numa análise contextual agora, a gente pode olhar para esses clássicos da mesma forma? O Remo tem o que tirar aí para surpreender o Paysandu? Olha, eu acho que o Mourinho, ele está naquela fase de conhecer bem todas as virtudes de seus jogadores ali. Está cada vez mais, eu acho que a par disso. Houve essa questão das perdas aí por virose e tudo. Mas acho que ele está encontrando um caminho de um Remo muito leve, um Remo rápido, né? A minha dúvida é se ele vai ter forças para marcação no meio campo. Porque a gente não pode esquecer que o Catalá, naquele clássico do primeiro, da fase de classificação do campeonato, ele foi massacrado no primeiro tempo pelo Paysandu. E ele tinha volantes. Depois melhorou no segundo, mas mesmo assim o Paysandu foi superior no jogo. Mas aquilo ficou a sensação de um Paysandu que poderia ter vencido aquele jogo. O Paysandu foi superior.
primeiro tempo do Paysandu foi muito, muito superior. Eu acho que por si e, só... E a gente vendo hoje esse jogo da Tuna, lembrou um pouco isso. Um Remo muito acuado. Mas hoje tinha uma explicação. Sem inspiração. O Remo não tinha também marcação. É. A zaga não tinha proteção nenhuma. Nenhuma. Porque o Remo jogou sem volante. Sem volante. É. A gente até conversou isso no grupo, né, Guerreiro? Que talvez a intenção do Mourinho era qualificar o passe. Perfeito. Mas num jogo de trocação, como foi o jogo, com a Tuna precisando, fica difícil. Ele justificou também o problema físico dos seus atletas. Houve esse apagão aí, mas é interessante, a iluminação de LED, né? Ela volta imediatamente. É. Primeiro apagão e depois o segundo. Antigamente tinha aquilo, né? Apaga tudo para voltar. É, passa 20 minutos. Para esfriar. Acabou isso, não tem mais. Agora, o que ele disse foi isso. Então o Henrique não estava bem fisicamente. Tinha a opção do Curuá também, né? Poderia ser. Não sei por que o Curuá não entra, né? Não, essa explicação, acho que ela perde um pouco o sentido, Guerreiro, assim. A gente entende, né? Ele buscou essa questão da virose, mas um jogador como o Curuá... O que preocupa do Remo é ter virado agora o time do segundo tempo? Sim, porque precisa combinar sempre com os russos, né? Que vai dar certo. Mas só tem um detalhe que eu ia dizer aqui. Eu acho que por si só... O clássico, ele já é motivador. Exatamente. Né? Então, iguala tudo, na minha concepção. Sim, clássico iguala tudo. Mas eu considero que o Paysandu... Chega no melhor momento. Ele tem um patamar, assim... Uma coisa... Manesguinha, em função dessa melhor organização. Olha, se no domingo passado a gente discordava em tudo, estamos concordando em tudo. Mas a história do... Só o Rosivaldo que cisma em me atrapalhar. A história do clássico, ela não permite aleivosias, né? Não tem como. Dá para antecipar nada. Aliás, não. O futebol não permite isso, não. Né? O futebol, ele é implacável. Se a gente bobear... Né? A gente não brinca que o analista de futebol é aquele que aponta o favorito num dia e no dia seguinte ao jogo tenta explicar porque o favorito perdeu. Né? Na maior cara de pau. Né? Vai dizer, não foi bem assim. Sim, tá. Mas é porque tem o imponderável, não tem jeito. Sim, verdade. Um erro... Você mesmo. Individual. Tudo pode acontecer, inclusive nada. Aquela imagem que eu sempre tenho, né, desde que eu acompanho o futebol, é que quando eu vejo muita gente teorizando sobre estratégias, planejamento, isso tudo pode morrer na seguinte coisa. Um cruzamento na área, bate na orelha de alguém, a bola entra. Acabou o planejamento todo, foi para o espaço, num lance casual. O Ítalo entrou no segundo tempo do jogo, do jogo e precisou de uma bola. Não, o Ribamar podia ficar 90 minutos e ele ia precisar de umas 12 bolas. Mas que bola do Ronald, hein? Também. Que bola do Ronald. Mas a bola ela foi com a mão, né? Só que impressionante. Seguinte, a bola não chegou pro Ribamar. Também tem isso. A briga foi aquela briga em glória, né? Ele fica batendo na zaga, uma zaga muito boa da Tuna, porque é bom dizer... Mesmo sofrendo os dois gols, mas era num momento também que a Tuna estava desarmada. Teve que ir pro Tuna nada. Mas a zaga da Tuna foi muito bem, além do goleiro, né? Goleiro muito bom. O goleiro um dos destaques do campeonato. Esse time da Tuna... E o Júlio César Nunes é um treinador de muita competência. Muita qualidade. O Matal Sodré do Águia também. A gente destaca, ontem realmente não teve bem o Azulão. Mas a gente destaca o Matheus como destaca também o Júlio César. Na verdade, o Águia chegou à semifinal em função da melhoria que houve desde a chegada do Matheus. Porque é o Águia não estava bem no campeonato. Aliás, vamos acompanhar então as análises tanto do Gustavo Mourinho quanto do Júlio César Nunes no pós-jogo de hoje. Hoje deixamos de jogar, deixamos de fazer muitas coisas. Era lógico porque, pensando bem, vocês observam que... Nuestro medio campo era prácticamente dos medias que estaban jugando como primeros volantes, primero y segundo volante, y no conseguimos tener la intensidad en la marcación, y también el físico está bastante resentido por la secuencia que nos tocó, y nos va a seguir tocando, gracias a Dios, ¿verdad? Porque tenemos cuarta nuevamente, fin de semana, cuarta y así. Y nuestro elenco está un poco tocado, no es tan amplio, más
valorizar el esfuerzo que ellos están haciendo porque están entregando todo lo que tienen en cada juego y al final pudimos ganar un juego en el cual no jugamos bien, mas defendimos bastante bien. Fizemos un grande juego con un grande adversario, fizemos dos tiempos equilibrados nessa partida. Acho que a gente merecía un resultado mejor pelo desempeño que nós tivemos. Soubemos marcar, fomos firmes na marcação, organizados em campo. Criamos muitas chances, tanto no primeiro tempo como no segundo, mas a bola insistiu em não entrar, não era o dia hoje. E aí quando vai se caminhando para o final do jogo, você começa a ir por tudo ou nada. Você precisa buscar o resultado. É natural que você se exponha um pouco mais dentro de campo. E aí a gente abriu um pouco mais a equipe, tirando jogadores mais defensivos, colocando mais atacantes em campo, que entraram muito bem todos os atletas hoje. Porém, você abre mais o time, é o natural, você fica exposto ao contra-ataque. Acredito que a equipe do Remo está de parabéns pela classificação, foram muito assertivos nos contra-ataques, definiram o jogo, né, no final da partida, mas nós caímos em pé, mais uma vez eu repito, mesmo com os gols, a gente lutou até o último minuto, buscando o gol do adversário. E foi isso mesmo. Olha, o meu amigo Edilson Prata dá uma sugestão aqui. Guerreiro, boa noite. Não sei se seria possível, mas uma final da Copa Grão-Pará na preliminar da decisão do Paraense seria diferente. O problema é nessa reta final. Né? É. Mas fica a sugestão aqui. Guerreiro, duas feras assistindo aqui. Hiroshi Yamada e Tasso. Que beleza, hein, rapaz? Agora você já viu que o Mourinho... No telão. O Mourinho, ele tá, já está com parênteses, né? Daqui a pouco ele está muito pai d'égua, né? Tiene açaí, vai estar em casa. Né? Muito bem. Tomazão, está na hora do pinga-fogo da galera, pingando Tomazão. A água que hidrata, que é autoimune, hidrata 10 vezes mais. Ó, a água, né? A Vanessa nem conhecia, mas... Lá o Corinthians é patrocinado pela água, como o Remo Paysandu Ituna aqui. Por isso, essa rapaziada aí corre muito, porque é muito bem hidratada. E você pode usar o cupom através do site emporiostx.com.br. Flavinho, anota aí, porque quanto mais, melhor, né? Então, bola na torre, 20%. Olha o Bora Beber, é o energético que está lá à disposição para você. Bora Beber é um sugestivo, né? Bora Beber, mas... Tem o bebê também, que você pode chamar de bebê, né? Mas não é isso aqui, é o Bora Beber, é o energético. E tem Casa Perini, vinho, tem espumante, tudo que você quiser. 20% com Bola na Torre, 20, no empóriostx.com.br. É tudo teu. Pessoal lá em Capitão Poço também nos acompanhando, o Eric, o Vitor, o Peteca, obrigado pelo carinho, Nicolau Crispino em Macapá. E tem, é claro, aqui a participação da galera. Aliás, antes o Rosivaldo avisa, o Carlão fez gol contra o Rio Branco, você estava certo, Gerson Nogueira. Meu olhar de... Que beleza. Diogo Andrade, da Marambaia. O que vocês atribuem o Remo ser mais ofensivo e decisivo no segundo tempo? É um mistério, né? Porque, olha, tem uma pergunta assim... Isso vem do jogo... O que diz Mourinho no intervalo? Também cabe essa questão, né? Porque ele muda, ele transforma. Só que hoje, muda, eu repito, ele brincou com o perigo no primeiro tempo. Olha, esse jogo poderia ter complicado muito se a Tuna faz gol. Nádia Silva do Jurunas. O que o Remo precisa para ser campeão paraense? Não oscilar, né? É isso aí. Fábio Júnior de Souza do Coqueiro. O Remo está no caminho certo para a Série C, Gerson? Acho que sim. Acho que o Mourinho aí, são 7 jogos, né? 6 vitórias, 1 empate. Está mostrando um trabalho interessante. Como eu falei, eu acho que ele está naquele período ainda de conhecer o elenco. Nós falamos que na Copa Verde que o Manaus seria o grande teste, né? E o Amazonas. O Amazonas. Seria o grande teste para o Remo naquele momento de oscilação. O Amazonas era favorito. Totalmente, né? Ninguém, o mais otimista, não iria imaginar. E agora tem esses 4 clássicos com o Paysandu que podem realmente mencionar. Eu acho que nada será como antes, Guerreiro, depois desses 4. Como diria Milton Nascimento. É verdade. Renildo Silva Paixão, quem está mais preparado para esta semifinal? Dolorosa interrogação, como, né, Gerson? Como diria Avalone, né? Avalone. Eu não vou fugir à luta, não. Não, eu acho que tem exclamação, não tem interrogação? Eu acho que o Paysandu chega mais motivado, chega mais confiante. E uma vitória como a de sábado, ela tem um efeito. Tem um efeito, sim, porque o Paysandu foi
sufocante. É, mas apesar da dificuldade hoje, 2-0 contra a Tuna jogando o que jogou também... Vou repetir, o Remo fez 6 pontos de 6 nos dois jogos. O Paysandu fez 4. O Paysandu deu de 5-1 no agregado, o Remo deu de 4-1 no agregado. Olha o pau ali, né? Então, já a gente volta com mais Bola na Torre para você. A Beneficente Portuguesa inovou mais uma vez. E unindo tradição e modernidade, apresenta agora o São João de Deus. Conforto e cuidado aliado à mais alta tecnologia. Exames de diagnósticos por imagem, novos consultórios e exclusivo centro de cardiologia. Tudo para a sua tranquilidade. Nova urgência e emergência de ortopedia e traumatologia, com equipe multiprofissional dedicada e pronta para te atender 24 horas por dia. A Beneficente Portuguesa tem tradição e tecnologia para cuidar de você. Na 14ª edição do Anuário do Pará, o foco está na preservação da biodiversidade amazônica, uma pauta essencial para autoridades locais e do mundo inteiro. O Estado do Pará será o palco da Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas em 2025. E o Anuário do Pará traz reportagens detalhadas sobre projetos de pesquisa, tradições históricas e iniciativas governamentais. Tudo como um preparativo para os debates da COP30. Disponível em breve para compra. Realização Diário do Pará. Oferecimento Agropalma, a maior produtora de óleo de palma sustentável das Américas. Alepa, a gente faz valer a sua voz. Alubar, há 25 anos transformando alumínio em soluções. Grupo BBF, claro, você merece o novo. Governo do Pará, por todo o Pará. Hidro, indústrias que fazem a diferença. Imperador, o conforto é seu, a solução é nossa. Hospital Mater Dei Porto Dias. Norte Energia, energia da Amazônia, essencial para o Brasil. Prefeitura de Belém, Belém 408 anos, paixão, superação, realização. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Sistema Fiepa, pelo futuro do trabalho, pelo futuro da indústria. Unimed, aqui tem cuidado, aqui tem Unimed. Apoio HSM, qualidade e atendimento humanizado num só lugar. As melhores ofertas e os melhores produtos das marcas Samsung, Motorola e Epson estão no Magazan. Tecnologia e qualidade por um preço imperdível que só o Magazan tem. Aproveite para levar o que há de mais moderno com as ofertas Magazan, que são muito mais que especiais. Samsung, Motorola e Epson com preços imbatíveis. Já sabe, só no Magazan. Magazan. Você quer, você tem. Na praia, bar ou encontro com os amigos, a cerveja é Tijuca. Refrescante, saborosa. A escolha certa para os encontros mais divertidos. Cerveja Tijuca, para todos os momentos. Aprecie com moderação. Produto destinado a adultos. Farinha de trigo é Mirella. Use Mirella com fermento e veja seus pratos crescerem na medida certa. Para tortas salgadas e pratos variados, Mirella tipo 1, sem fermento. A farinha que eleva o padrão dos seus preparos é a Mirella Gold. Quer uma massa crocante por fora e macia por dentro? Escolha Mirella Pizza. E para um pastel crocante e sequinho, Mirella Pastel. Use Mirella, a farinha de trigo. Chegou o Clube Mais, o programa de fidelidade do grupo mais barato. Faça o cadastro nas nossas lojas, no site ou no aplicativo. É simples. A cada compra você ganha pontos para trocar por brindes ou recebe uma parte do valor pago de volta na forma de cashback. Ah, e ainda recebe ofertas preparadas só para você, de acordo com seus hábitos de compra. Não é sensacional? Participe. É o grupo mais barato fazendo cada dia mais. Para te ver, cada dia melhor. Mais barato, cada dia melhor.
conheça o check-up executivo do Ikebai Amaral Costa. A solução para pessoas que buscam uma avaliação completa no seu estado de saúde, com o objetivo de identificar possíveis fatores de risco e prevenir doenças que possam afetar o seu bem-estar. No check-up executivo, você irá utilizar seu tempo, realizando todos os exames laboratoriais e de imagem. Além de avaliações médicas feitas em um único dia, com a exclusividade que só o cliente Unique tem. Visite o Unique, que está localizado no quarto andar da unidade Antônio Barreto. E conheça as soluções de saúde do Unique by Amaral Costa. E o mês de abril está chegando e agora é um repá atrás do outro. Quarta domingo, de 3 a 14 de abril. Dia 16, teremos então a festa de encerramento, o almoço de gala do Troféu Camisa 13. Dia 16, terça-feira, e depois o Campeonato Brasileiro. Queria abraçar o Bruno Moura, nosso querido amigo Bruno Moura, lá em Santarém, nos acompanhando. Olha, não dá nem para fazer previsão agora, porque... O primeiro repá da Copa Verde é quarto, o primeiro do Paraense é domingo. Mas domingo que vem, nós vamos saber quem vai para a final da Copa Verde e quem vai ser campeão paraense com as bolas de cristal de Gerson Nogueira e Giuseppe Tomás. Domingo que vem nós teremos uma camisa do Remo e do Paysandu, mais uma vez na parceria com o Laboratório Marocós. Que beleza. Então vamos aqui para os contemplados. Primeiro com o combo do Troféu Camisa 13. Na tela para você... Deixa eu localizar aqui, atenção, atenção, cadê, onde está? Está aqui. Troféu Camisa 13 vai para o Nilson Jorge, do bairro do Coqueiro. É ele que leva o kit, o combo do Troféu Camisa 13. Chuteira de Adora, está aí o Gerson mostrando, para Marlon Correia, do Sideral. Agora, o kit Trigolino aí, Tomazão. Tá aqui. Kit Trigolino vai para Joelson Monteiro Mendes, de Icoraci. E a cesta do mais barato, está aí na tela, a cesta... Abraço, meu querido, para... grande Fred Ajax lá. Domingo que vem tem outra cesta. Ana Paula Bezerra, do Carmo, de Ananindeua, é a contemplada da cesta do mais barato. Obrigado, Tomazão. Obrigado, valeu, Gerson. Valeu. Obrigado a você que nos acompanhou até agora. Uma abençoada semana para todos nós. E até o próximo domingo com o Bola na Torre. Tchau, pessoal. A Beneficente Portuguesa inovou mais uma vez. E unindo tradição e modernidade, apresenta agora o São João de Deus. Conforto e cuidado aliado à mais alta tecnologia. Exames de diagnósticos por imagem, novos consultórios e exclusivo centro de cardiologia. Tudo para a sua tranquilidade. Nova urgência e emergência de ortopedia e traumatologia. Com equipe multiprofissional dedicada e pronta para te atender 24 horas por dia. A Beneficente Portuguesa tem tradição e tecnologia para cuidar de você. As melhores ofertas e os melhores produtos das marcas Samsung, Motorola e Epson estão no Magazan. Tecnologia e qualidade por um preço imperdível que só o Magazan tem. Aproveite para levar o que há de mais moderno com as ofertas Magazan, que são muito mais que especiais. Samsung, Motorola e Epson com preços imbatíveis. Já sabe, só no Magazan. Magazan. Você quer, você tem. Me leva que eu vou, Trigolino. Os biscoitos que combinam com todos os seus momentos. Deixa a pausa do trabalho irresistível. As manhãs e tardes com gostinho especial. Recheia o lanche com diversão e muito sabor. E te inspira com receitas incríveis. Viu? Esse sabor vai te levar às alturas. Biscoitos Trigolino. Me leva que eu vou ser sua melhor escolha. Na praia, bar ou encontro com os amigos, a cerveja é Tijuca. Refrescante, saborosa. A escolha certa para os encontros mais divertidos. Cerveja Tijuca, para todos os momentos. Aprecie com moderação. Produto destinado a adultos. Chegou o Clube Mais, o programa de fidelidade do Grupo Mais Barato. Faça o cadastro nas nossas...
nossas lojas, no site ou no aplicativo. É simples. A cada compra, você ganha pontos para trocar por brindes ou recebe uma parte do valor pago de volta na forma de cashback. Ah, e ainda recebe ofertas preparadas só para você, de acordo com seus hábitos de compra. Não é sensacional? Participe! É o grupo mais barato fazendo cada dia mais. Pra te ver, cada dia melhor. Mais barato, cada dia melhor. Conheça o check-up executivo do Nick Bay Amaral Costa. A solução para pessoas que buscam uma avaliação completa no seu estado de saúde, com o objetivo de identificar possíveis fatores de risco e prevenir doenças que possam afetar o seu bem-estar. No check-up executivo, você irá otimizar seu tempo, realizando todos os exames laboratoriais e de imagem. Além de avaliações médicas feitas em um único dia, com a exclusividade que só o cliente Unic tem. Visite o Unic, que está localizado no quarto andar da unidade Antônio Barreto. E conheça as soluções de saúde do Unic by Amaral Costa. Bola na Torre. Oferecimento Magazan. Você quer, você tem. Hospital Beneficente Portuguesa. Do passado ao futuro, fazendo parte da sua história. Biscoito Trigolino. Me leva que eu vou pro jogo com você. Laboratório Amaral Costa. Especialista em cuidar de você. Cerveja Tijuca. Para todos os momentos. Unimed. Aqui tem cuidado. Aqui tem saúde. Aqui tem Unimed. Mais barato, cada dia melhor.